Olá, sejam bem-vindos à Beleza da Pastelaria. Hoje temos connosco um doce típico conventual, este típico conventual que é da zona do Alentejo. Vamos fazer o pão de rala. Pão de rala foi confeccionado há muito, muito tempo, segundo reza a história, por muitos frades e freiras da região. Desde então, ficou um doce típico do Alentejo. Eu tenho aqui um bom exemplar, já tenho aqui os ingredientes já todos pesados. Está aqui tudo direitinho, vamos já partir para a receita e fiquem atentos passo a passo. Não é algo complicado, não, mas é preciso ter muito cuidado com os pontos e a cozedura da nossa massa para fazermos o pão de rala. Por isso é que vos peço que fiquem com muita atenção e qualquer dúvida, basta só deixar um comentário que eu tento explicar ao máximo detalhe. Vamos lá. Pois bem, para começar, vamos fazer aqui o nosso ponto de açúcar, que só temos aqui açúcar e água. Eu, entretanto, vou já tirar umas lâminas de casca de limão para poder ferver aqui também. Vou juntar também aqui 2 colheres de sopa de açúcar de baunilha. Se não tiverem açúcar de baunilha, podem pôr o aroma de baunilha. Agora, neste ponto, eu penso que ele já esteja. Fazemos ponto de fio, ele ainda está um bocado fraco, temos que deixar ferver mais um bocadinho. Agora sim, quando se faz este movimento, vê-se um fio bem explícito. E é agora a parte em que já está. Nós diminuímos o lume e vamos sempre a mexer. Aqui. Sempre a mexer para não cozermos as nossas gemas. Agora é a parte em que tiramos as cascas de limão. Vamos novamente ao lume. Agora em lume brando. É que não queime, de maneira para não ganhar liga. Nesta fase nós já temos aqui este nosso creme de ovo, praticamente. Vamos novamente meter para dentro da bacia. Retirar tudo muito bem retirado. Vocês podem ver, o tacho não tem nenhum tipo de queimadura nem nada disso. Isto é super importante para a fase que vem a seguir. Agora tenho aqui farinha de amêndoa. Vamos envolver farinha de amêndoa com o nosso creme de ovo, praticamente, não é? Nesta fase, vamos levar novamente ao lume para acabar de cozer a nossa massa do pão de rala.
E pronto, aqui temos a nossa massa. Este é o ponto que ela tem que estar. Fica assim, meio pastosa. Ela acaba por ficar assim. Agora espalhamos a massa num tabuleirinho. Num tabuleiro. Ela tem que ficar neste ponto assim, como se fosse uma massa mesmo, bem rija. Agora é a parte em que espalhamos bem, para arrefecer o máximo possível. E pronto, temos a nossa massa bem tapadinha. Ela já está aqui com película, como vocês viram. Meti película por baixo, meti a massa em cima, película por cima, tapei. Agora, o meu conselho é que para podermos trabalhar com a massa, era bom que ela fosse ao frigorífico, relaxasse bem, ficasse bem durinha, para nós podermos trabalhar, porque ela vai ser recheada. Ou seja, o que é que eu vou fazer? Vou deixar agora a massa de hoje para amanhã, vai ficar no frigorífico, a arrefecer bem, a apertar bem. Então, o que é que esta massa vai consistir no recheio? Vai ser creme de ovo, chila e fios de ovo. Ou seja, este creme de ovo, aconselhava-vos agora, se calhar, a fazê-lo. O porquê de eu não fazer, eu já tenho creme de ovo de um bolo que tive que fazer, sobrou um bocado de creme de ovo, para não deitar fora, vou aproveitá-lo. O que é que eu vos aconselho? Eu tenho no meu canal uma receita de creme de ovo muito boa e foi daí que eu tirei este meu creme de ovo, foi daí que eu fiz. Os fios de ovos e a chila vocês podem comprar num hipermercado que existe isso. Embora eu não tenha comprado, ou seja, os fios de ovos comprei num hipermercado grande, como há em Portugal. A chila já não, foi ou seja, existem aquelas lojas de produtos alimentares, de pastelaria, foi aí que eu comprei. Existem sempre aquelas tacinhas de plástico vendido a retalho e vocês compram a chila que necessitam. Não é preciso grande quantidade. Eu preciso, se não me engano, são cerca de 150 gramas a 300 gramas de chila, dependendo do número de receita que vocês vão fazer ou se fazem a receita que eu vos apresentei. Se quiserem fazer um tamanho mais pequeno, cortam para metade. Voltando aqui então ao nosso pão de rala, o que é que eu já fiz para adiantar de trabalho? Eu tenho aqui esta mistura. O que é que tem aqui esta mistura? Tem um creme de ovo, como vos tinha falado, tem fios de ovos e tem chila. Ou seja, eu triturei um bocadinho a chila, e tanto a chila como os fios de ovos triturei um bocadinho para não ficar filamentos muito grandes. E a massa de ovo, o creme de ovo, como queiram chamar, está aqui tudo misturado. Ou seja, eu sei que tenho... Está nesta espessura porque eu exagerei um pouco nos fios de ovos, mas é uma opção pessoal, uma opção minha. Ou seja, se vocês seguirem a receita que eu vou indicar, não vai ficar assim tão espessa. Eu preferi assim, mas fica na vossa opção. Vocês também podem alterar aqui um bocadinho, meter um bocado de pinhões no meio, fica muito bom também. E agora vamos, tenho aqui a massa. Como vocês veem, ela já está mais compacta. O que é que eu vou fazer? Vou dividir a massa em dois. Eu vou fazer isto tudo à mão, mas vocês podem ter um aro, ou seja, daqueles de cozer bolos e isso, em que possa dar mais jeito vocês poderem trabalhar assim. Eu vou espalhar aqui um bocadinho de farinha normal. Eu vou aqui numa das metades da nossa massa. Farinha, vou fazer um círculo como vocês podem ver. Eu agora consigo trabalhar a massa sem problema nenhum porque pronto, estive a ajuda do frigorífico. Preferi assim, vocês poderiam, ou seja,
esta foi a minha opção. Mas vocês podem muito bem fazer a massa de manhã, esta mesma massa, e poderem finalizar no final do dia. Dá perfeitamente, ela arrefece perfeitamente, e sobretudo se deixarem em cima de uma pedra mármore, ela arrefece bem, consegue-se trabalhar, mas torna-se muito mais fácil podermos trabalhar assim com a nossa massa. E agora vou pôr o recheio no meio. Pois a nível do recheio, a opção vossa, ou muito ou pouco. Eu sei que exagerei agora um bocadinho, mas é a opção pessoal, porque acho que fica, vai mais de encontro àquilo que eu gosto. Fica super recheado, ou seja, em vez de comermos uma fatia mais maiorzinha ou mais grossa, mas uma fatia mais fininha, para não se tornar tão enjoativo. Vocês têm essa opção, é pessoal, sem problema nenhum. Eu já experimentei fazer, agora depois em cima, meter uns pinhões em cima também, fica super, super bom. Para quem gostar de pinhões, eu acho que não há ninguém que não goste de pinhões. Agora, temos esta segunda massa. Esta vamos reservar aqui à parte. Assim à parte. Vamos pegar nesta nossa segunda massa. Ou seja, segunda massa no segundo empilho. Fazemos exatamente a mesma coisa. Se vos der mais jeito, vocês podem esticar com o rolo também. Também o podem fazer, sem problema nenhum. Ela já está. Agora passamos esta nossa massa para cima e tentamos fechar de maneira a que não fique nenhum recheio à vista. Vocês podem ver. Vou fazer ainda melhor. Com a farinha, pegar noutra folha. Outra folha. E virar ao contrário. Vou ajeitar agora melhor deste lado. Acho que está um círculozinho perfeito, como vocês podem ver. Eu tenho esta opção de fazer em grande, vocês podem fazer em tamanhos mais pequenininhos, como vocês acharem melhor. Agora é a fase em que terminamos de fazer o nosso pão de rala. É a fase em que vamos ligar o forno. Não é necessário termos o forno previamente aquecido. Como a massa também ainda tem que descansar um bocadinho, vamos mexer a massa, é aconselhado. Eu aconselho deixá-la descansar um bocadinho, repousar um bocado. Não é necessário muito tempo, é o tempo do forno subir à temperatura que nós queremos. Basta 220 graus. 220 graus, ou seja, no forno doméstico, no meu forno, tentar não meter muito a meio. Ou seja, o intermédio ali da altura de onde metemos o nosso tabuleiro do forno. E depois lá está, como já vos expliquei várias vezes, o forno varia de forno para forno. O meu forno não é igual ao vosso, e, ou seja, eu ajustei a temperatura do forno para cozer este pão de rala nos 220 graus. Isto a hora de dar-vos tempo de cozedura. No meu ver, eu não tenho grande tempo de cozedura, é ver mais ou menos até ele ficar louradinho. Quando ficar ali louradinho e começar a querer rachar, é a altura em que sacamos fora o nosso pão de rala e deixamos descansar na totalidade. Portanto, este foi mais um vídeo.
Eu, entretanto, mostro-vos já um vídeo como ele já no forno, como para vocês terem assim mais ou menos uma ideia. Ele no forno já quase terminado, para vocês terem assim uma ideia, dentro dos possíveis, tentar mostrar, vocês verem como é que tem que tirar o pão de rala. Entretanto, depois passo um vídeo breve para vos mostrar este recheio e como ele ficou no final. Espero que tenham gostado deste vídeo, espero que tenham gostado da beleza da pastelaria. Continuem e interajam como eu tenho gostado de ver e continuem a subscrever o canal, que é isso que me faz crescer. Obrigado, até ao próximo vídeo.